aqui para mais um vídeo. E é melhor você se inscrever no canal. Senão o Loves Bem vai te atacar. Então deixa o seu like. Hoje eu tô com mais um vídeo para nossa série do canal The Ben 10. É claro. A única série do meu canal é de Ben 10. É uma de Naruto. Ver se tem alguma coisa aqui na ravina. Com a picada do meu inventário. Então, galera, para o vídeo aqui para a gente vai pegar aquelas esmeraldas e a gente tá com todas. Será que eu passei aqui? E que eu uso mais fantasia para mais com ele que ele não toma dano, se ele sai. Com todas as esmeraldas com certeza. Gente, tá bugado. Tá bugado. Funciona o universo. Mas primeiro você pega as pedras. Pra fazer fornalha. E madeira pra fazer craft table. Agora sim, já tá pronto. Não? Pronto assim. Não dá pra perdoar. Aqui. Conta ele, todo mundo conhece ele. Nossa, quebradores, melhor só pra coisa que quer ter que quebrar. Esmeralda. Vou lembrar alguma esmeralda. Aqui e uma aqui. Botar a fornalha aqui, ferro aqui para esquentar uma coisa. Ferro não é carvão. Bora ver na vila que tem pela vila. Mas aí primeiro antes e a gente vai ver os aliens bem. A gente vai ver só os que a gente põe. Então vai ver 4 aliens. No próximo episódio a gente vê os outros. Então aqui
O glutão. Então que o glutão peladão. E o glutão com roupa. Ele é pelado, só que é a evolução do glutão. Já foi 2. Ele é 2 que a gente já conhece. 4. 4. E diamante. E pronto, eu vou acabar. Não dá para explorar. Dá tempo de ainda mais coisas. Esta é a cabeça. A história começa como ela diz, com todo o possível do lado infinito. Agora deu poderes e com eles sabe muito benzer. Acaso encontra você se admira diante dos seus olhos vivos. Um ser alienígena que bota pra quebrar o benzer. Como se poderia combater com inimigos. Ele não pode ter medo do moleque me tira do seja onde for. É o benzer. É o benzer. É o benzer. A loucura que eu fiz é bem 10. Mas agora não é bem 10 não. Do clássico, nem do recalibrado, nem do super Omnitrix. Agora é bem 10. Eu penso que é calma. Se não tinha nada, você chama bem 10. Ele usa no pulso, transforma e salva o mundo. É bem 10. Foi, é hora de bem 10. Bem 10. Baby. Agora eu quero ver como vai ser de bem 1000. Tem problema que eu preciso de outro. Seu idiota, que tu fez com a Wanda Max? Vocês são uns idiotas mesmo. Gostei desse mapa, vou para o vídeo. Amanhã eu construo isso. Tchau.